Excelente no drible a cair. Alterando a zona central do terreno, normalmente bem feito por Francisco Conceição e depois. Já consegue passar, cai! É assinalada a grande penalidade sobre Francisco Conceição. Roubaram o extremo. Mordiai agora a jogar para Francisco Conceição. Pode acelerar, já passa por entre dois. Vai acelerar ainda 85 do jogo. Mas a bola não chega aos pés. Francisco Conceição a receber do irmão Rodrigo Conceição, leva a bola para a linha de fundo, aparece um desvio ao segundo posto. Tiro de Morno Dia, mas claramente num 4-3-2 não era muito sistema. Zague, Marcos Paulo, atenção ao futebol clube. Dani Loura, de Francisco Conceição, tem espaço, a equipa do Futebol Clube do Porto, conduz à direita Francisco Conceição, está dentro da grande área, vai tentar criar e cria o primeiro golo de Rodrigo Valente, Francisco Conceição. Pé direito, tentou e conseguiu alvejar a baliza, a direção. Tenta o cruzamento, Francisco de cabeça! Que oportunidade! Olha, Francisco está dentro da área, puxa para o pé esquerdo, pode rematar, Francisco! Golaço! Para a grande área, aparece Joãozinho, recupera no entanto Francisco Conceição, muita qualidade deste pé esquerdo de Francisco Conceição, é um golo! É um grande golo, é um grande golo! É o golo de Francisco Conceição, já tinha ameaçado ao longo desta primeira parte, uma diagonal, entrou na grande área e rematou de pé esquerdo para um zero. E é apenas sublinhar aquilo que tem vindo a dizer o nosso comentador José Sousa.